Oi, tudo bem com você? Hoje duas ideias diferentes para decorar pratos. Corta um círculo do Slim Paper. Colo com cola para decoupagem. Pinto com tinta PVA na cor branco. Quebro as cascas de ovo e com cola branca colo desta forma. Passo uma demão de cola branca. Pinto com tinta PVA na cor rosa antigo claro. Passo uma demão de verniz. Pinto
Pinto a lata com tinta PVA na cor branco. Colo o Slim Paper na parte superior da lata. Na parte inferior, colo casca de ovo. Passo uma demão de cola branca. Pinto com tinta PVA na cor rosa antigo claro. Faço também a tampa. Com estêncil e tinta PVA Metal Colors na cor ouro, pinto o prato desta forma. Aguardo secar e passo uma segunda demão. Passo uma demão de verniz. Pinto com tinta PVA na cor preto. Passo uma demão de verniz. Espero que tenha gostado. Beijo grande e até o próximo!